Oi, gente, tudo bem com vocês? Bom, espero que sim. Gente, pra quem não me conhece, eu me chamo Tainá. E no vídeo de hoje eu fiz um vídeo explicando de como que é as pessoas na minha cidade quando escutam um barulho, gente. Então, pra você que não é inscrito no meu canal, se inscreva no meu canal, ative o sininho das notificações e deixa bem like aí, tá, gente? Então, bora pro vídeo. Bicho, mano, é bala? É bala? Aí foi 38 de uma 12, não pode não. Nossa senhora, matou um, meu Deus do céu. Égua, você tá doido. Reginaldo, você viu o tiro aí? Quem é que morreu? Quem é que morreu? Minha irmã foi cada tiro, acho que mataram um bilão. Minha irmã ouviu de cada tiro, 89 tiros.